Hoje é hora das principais notícias do site cidade997.com.br com ela, Maria Clara Lopes. Bom dia, Clara. Bom dia, Renata. Bom dia a todo mundo que está acompanhando. Olha, a primeira notícia de destaque do nosso site é que o Tribunal Superior Eleitoral informou que a Justiça recebeu 1.330 denúncias de propaganda eleitoral irregular em todo o país. Todas elas foram detectadas durante a primeira semana da campanha, entre 16 e 23 deste mês. As denúncias foram enviadas pelo aplicativo Pardal, ferramenta digital criada em 2014, que permite ao cidadão denunciar reclamações contra as campanhas. Após o recebimento, as queixas serão enviadas ao Ministério Público Eleitoral. De acordo com os dados, foram recebidas 425 denúncias referentes a candidatos a deputado estadual, 355 a deputado federal, 100 a governador e 249 denúncias a presidente da República. O maior número de denúncias foi registrado na região sudeste, com 438, seguido pelas regiões nordeste, com 367, sul, com 245, centro-oeste, com 177 e na região norte, com 103 denúncias. Outra notícia de destaque do nosso site é que a Secretaria de Educação e Esportes de Pernambuco informou que os professores de educação básica que atuaram na rede estadual entre 1997 e 2006 vão receber até esta sexta-feira os recursos dos precatórios do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento do Ensino Fundamental e de Valorização do Magistério. De acordo com a pasta, a primeira parcela da dívida da União, no valor aproximado de R$1 bilhão, entrou na conta do governo estadual. Vão ter direito aos recursos os professores ativos e inativos que se enquadram nesse benefício. Segundo o governo estadual, o servidor que possui vínculo até o valor creditado terá o valor creditado diretamente na conta bancária. Então, se você é professor, fique atento que vai cair o dinheiro na sua conta e ficar de olho para ver se vai dar tudo certinho com o valor. Em caso de alguma dúvida e também saber mais informações dessas e outras notícias, é só acessar o nosso site cidade997.com.br. Renata? Claro, 11h30 tem futebol, né? 11h30 tem futebol, tem gente saindo do Náutico, o jogador dizendo tchau. O Sport ganhou o fim de semana aí de folga depois da vitória contra a Chapecoense. A gente vai falar também sobre o Central, né, que joga esse sábado. Então, essas e outras notícias de futebol, 11h30 comigo, Patriota Júnior. Muito bem. Obrigada, Clara.